esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus: ai de vós, mestres da lei, fariseus hipócritas, vós sois como os sepulcros caiados. Por fora parecem belos, mas por dentro estão cheios de ossos de mortos e de toda podridão. Assim também vós, por fora pareceis justos diante dos outros, mas por dentro estáis cheios de hipocrisia e injustiça. Ai de vós, mestres da lei e fariseus hipócritas, vós construís sepulcros para os profetas e enfeitais os túmulos dos justos e dizeis: se tivéssemos vivido no tempo de nossos pais, não teríamos sido cúmplices da morte dos profetas. Com isso, confessais que sois filhos daqueles que mataram os profetas. Completai, pois, a medida de vossos pais. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, a leitura da primeira carta de São Paulo aos Tessalonicenses, vemos a importância de nós termos um coração humilde e bom. Esta busca de santidade e vivência em Deus nos leva cada vez mais a não sermos peso para ninguém. Estar em Deus é não ser peso para ninguém. Mas nesse coração que se entrega à vontade de Deus, ao anúncio, à pregação, nós entendemos. A palavra não é nossa, é palavra de Deus. E toda a palavra de Deus precisa surgir o seu efeito, mas para isso precisamos abrir o nosso coração. Aquilo que o Evangelho hoje nos responde: o Senhor nos sonda e nos conhece. Ele sabe o que há dentro de nós. Então vamos colaborar com Ele para que aquilo que Ele conhece em nós, que ainda não é bom, possa se transformar, possa nos levar cada vez mais à mudança de vida. No Evangelho, somos interpelados assim mesmo como os fariseus. Perceba que vivia-se as leis, mas não tinha coerência com as atitudes. Então, que nós possamos viver aquilo que falamos. É isso que o Senhor nos chama hoje, nesta manhã, a vivermos. Que aquilo que eu e você falamos, pregamos e anunciamos, possa ser também aquilo que acontece no interior. Porque muitas vezes o nosso coração está assim mesmo, cheio de podridão, de injustiça, de hipocrisia. Então vamos permitir o Senhor, que também nos corrige hoje, a tirarmos as nossas máscaras, a tirarmos aquilo ao qual nós mostramos simplesmente o externo, que não é condizente com o interior, mas que aquilo que está no nosso interior possa ser verdadeiramente aquilo que nós anunciamos. Vamos suplicar a graça de Deus, porque realmente, muitas vezes, nós não vivemos aquilo que falamos. Mas Ele conhece, Ele sabe. Então, na graça dEle, possa hoje eu e você darmos testemunho daquilo que vivemos, daquilo que somos, do exterior, do interior para o exterior e do exterior da vivência do interior. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.